Deixa eu ver no ecrã. Parece. Mas em princípio já devias. Em princípio já devias estar a dar. Diz aqui um espectador. Diz aqui um espectador. Espera aí, isso em princípio aqui um gajo já vai dar. Eu já cliquei. Ei, já está, está em direto. Isso é o som do vídeo, cara, agora não estou a falar. Fala pela Steam, se faz favor, depois. Não esqueça. Tenho que fazer restart. Vou tentar agora.
shit. Estamos a caminhar. Oh. Está ali. É sério.
Jesus. Get the fuck out.